Carnaval 2011 é aqui, na Rede Criativa. Apoio Bastos Comunicação e Marketing. Para você ligado à Rede Criativa, Jailson Grilo, secretário municipal de educação. São Miguel vive um momento diferente. Nós percebemos isso quando acompanhamos o bloco da terceira idade, o bloco infantil, as frenetes, terceiro ano, mais uma vez concurso das caretas. São Miguel respira novos ares, é isso, Grilo? Com certeza, são momentos que a gente tem propiciado, tem convivido para propiciar melhores, né? Melhor condição, melhor entretenimento para a comunidade. Isso é importante. Realmente são momentos assim que a gente percebe uma nova dimensão, digamos assim, na cidade. Isso é muito bom. Satisfeito com o público? Parece que surpreendeu. Lotou a cidade. E a gente percebe que muita gente ficou na cidade, ao invés de ir curtir o Carnaval de Salvador, já ficou na cidade, e o entretenimento para eles que ficaram aqui foi muito interessante. A gente tem percebido isso. Justo do que a Secretaria Municipal de Educação, ao lado do Departamento de Cultura, que é um departamento vinculado à Secretaria, está apoiando esse evento com toda a força, com todo afinco. Com certeza, inclusive todos os méritos disso aqui a gente dedica aí ao pessoal da cultura. O envolvimento todo foi da cultura, né? Eu como secretário acompanhei, mas todo o trabalho foi feito realmente pelo diretor de cultura. Está de parabéns toda a equipe. Um abraço, obrigado. Obrigado, e a Criativa, mais uma vez aqui participando, a gente agradece. Carnaval 2011 é aqui, na Rede Criativa. Apoio Bastos Comunicação e Marketing.